Olá pessoal, passando para compartilhar com vocês os títulos dessas reportagens. Covid-19. A mutação chamada BA.5 é a pior versão que já vimos e quatro vezes mais resistentes às vacinas. E no título dessa outra reportagem podemos ler: nova subvariante muito transmissível do coronavírus preocupa especialistas. Vejamos agora o título dessa última matéria. Covid-19. Pesquisadores alertam para a possibilidade de nova onda até o fim do ano no Brasil. Olha só, a Organização Mundial da Saúde, a OMS, já está pedindo que todos os países voltem para as restrições, ou seja, evitar aglomerações e usar máscaras em todos os locais e também usar gel nas mãos. É isso, quando tudo parecia estar voltando ao normal, que a gente estava se livrando da Covid-19, surge uma nova mutação. E está surgindo com muita força. Nos países da Europa e na China, por exemplo, o número de pessoas contaminadas está aumentando. Vamos continuar acompanhando as notícias. E claro, vamos também continuar nos prevenindo, tanto pelo nosso bem, como pelo bem das pessoas que amamos.